Galera, é o seguinte, olha aí a corzinha da água. A água da cachoeira passa aí no meio da rua. Tem uma cachoeirinha aqui, galera. Vou mostrar pra vocês aqui a plaquinha. Quem conhece aí, deixa nos comentários. Aí pra cima aí a cachoeira. Ó. Cachoeira da Pongas, Poço da Geladeira, Cachoeira do Sossego, Zona Turística Chapada Diamantina, Circuito Norte, galera. Vamos subir.